Essa é a Margaret. Ela é a engenheira com a maior nota na história da sua escola. Mas ela perdeu o seu cachorro quando as coisas deram errado e ela não é a mesma desde então. Encontrar esse cachorro vai ajudar bastante na depressão dela. Aí, pode me dar a Alice agora? Tem um parque de cachorros do outro lado do rio que ela sempre ia. Eu procuraria lá primeiro. Novas coleções acabaram de chegar. Atenção, jogador! Você ganha distintivos jogando com estilo. Quanto mais estiloso for, mais distintivos ganhará. Quando ganhar distintivos suficientes, troque-os por overdrives. Overdrives melhoram suas habilidades. Eles são animais! Agora você pode destravar seu primeiro overdrive! Escolha o espaço vazio e equipe um novo overdrive. Quer destravar mais overdrives? Você precisa ganhar os distintivos antes. Você destrava e equipa overdrives na página de personagem. Jogue como quiser e você ficará melhor nas coisas que curte. Boa! O parque de cachorros está na pequena Tóquio. Bom, siga seu nariz. Você vai ter que cruzar a ponte norte para chegar lá. A ponte? Eu posso passar pro outro lado pulando nesses barcos. Barcos? A água me assusta. É só um rio, Sam. Não é o Triângulo das Bermudas. Ei, o Triângulo das Bermudas não é assunto pra riso. Centenas de navios perdidos. Não é só alar de tempestades tropicais e anomalias magnéticas. Mas tenho certeza que li sobre abduções alien e restos de tecnologia de Atlantis causando ultrassônico. Sam, encontrei um cachorro. Foi mesmo? Não, eu só queria salvar o mundo do resto da sua história. Só me chamar quando encontrar o cachorro. Hello, I'm Brandon Winfrey, and welcome to what used to be Sunset TV, but is currently not that thing. Sunset TV was a show where we used to update players on all the newest Sunset Overdrive updates, fan art, and stuff like that. If you want to watch all the old episodes of Sunset TV, you can at youtube.com/sunsetoverdrivegame. If you just want to keep up to date with all the latest Insomniac Games info and our adventure to make more games, follow us at Insomniac Games on Twitter and at Sunset Overdrive. Right now, we have a very special guest appearance from the creative director Marcus Smith and the game director Drew Murray. Hi, I'm Drew. I'm Marcus. This is terrible. How are you setting this up? Is there context? Thanks for playing, everybody. Especially you, Nick. Maybe we just shouldn't do this.
Wow. That was a terrible mistake. Instead, let's make the rest of this episode about you guys. We've had tons of fans all across the globe send us in amazing fan art and cosplays, and all that stuff has made this project so much fun to work on. I mean, you guys are the core of Sunset Overdrive, and we just want to celebrate that. So thank you so much for watching, thank you so much for playing, and thank you so much for spending your hard-earned cash on this game. From all of us here at Insomniac Games, we love every single last one of you. Platonically, let's not make this weird. Se houvesse um jeito mais rápido de cruzar a água. Bem na hora. Valeu, compadre da legenda. Ah!
tamanho estranho, hein? Vem cá, vira lá. Qual é seu nome? Vovô? Vem cá, vovô. Margaret está procurando por você. Ah, que merda do caralho. Aí, Sam, é possível que você tenha se esquecido de me contar alguns detalhes sobre o cão robô da Margaret. Aquele bicho não me segue. Ele deve estar em algum tipo de modo de recuperação. Se ele não reconhecer a voz tentando comandá-lo, ele só vai interagir com o seu brinquedo favorito, Cute Kitty. Escuta, tem uma loja de brinquedos perto de você. Tente procurar um Cute Kitty lá, tá bom? Ou você pode dizer a Margaret que o cachorro dela tá morto. Esse cachorro significa muito pra ela. Beleza. Ah, peraí, Sam. O cachorro tá me seguindo agora. Ah, excelente. Ah, não. Ele acabou de cometer suicídio. Desculpa. Missão fracassada. Qual é a missão seguinte? Verifique a loja de brinquedos antes de desistir, tá? Mas desistir é meu golpe especial. Cachorro idiota. Ei, olha o que encontrei. Essa é a minha cuticute. Eu queria saber agora ia ser uma boa hora. Chegando casca grossa! É melhor isso funcionar, Sam. É melhor eu conseguir minha hélice. Não se preocupa, é só trazer o cachorro de volta. Yeah.
cachorro, eu tenho uma coisinha que você vai curtir. Funciona, por favor. Ah, você gosta de brincar de pegar? Quer que eu jogue isso aqui pra você? Como é que eu posso fazer isso ficar divertido pra mim também? E se... Moleque! Ô, Sam, eu deixei esse cachorro escroto excitado. Como é que eu faço pra reiniciar ele? Não é a melhor notícia pra você, mas a Margaret precisa fazer isso aqui. É claro que ela precisa. Basta tentar se acostumar a como ele se move. Você tem uma longa viagem de volta. Ah, valeu pela lembrança. Se atirar a Kirikiri perto de uma estrutura, Bubu fará um truque. Pega! É, você é um garoto bom, né não? Então, enquanto o cachorro tá em modo de respiração, ele só vai para lugares conhecidos. A Margaret sempre andava com o Bubu pela Ponte Norte. Tente levar ele para lá. Vai, pega! Quem pegou o gatinho? Quem foi que foi, cara? Que coisa mais fofa! Isso, garoto! Mais uma coisa, você não pode usar suas armas. O cachorro vai sentir que você é uma ameaça e vai te matar. Bom, pelo menos isso tudo vai acabar. Não se preocupa, o cão vai te defender, contanto que tenha Kirikiri. Dá uma experimentada, é bem legal. Pega! Uma mordida de cachorro atômico saindo. É, você é um garoto bom, né não? Beleza, ô cachorrinho. O Sam disse que você é uma máquina de matar. Deixa eu ver se você consegue matar um zodete. Garoto bom! Bubu, finaliza ele! Pega! Pronto pra mais um? É, você é um garoto bom, né não? Finaliza ele! Isso, garoto! Beleza, vira-lata. Vamos ver se você consegue fazer isso pular. É, você é um garoto bom, né não? Beleza, onde é que a Margaret passeava com esse cachorro? Se eu der sorte, é um lugar com mais coisas pra eu matar. Vai até o cruzamento e aí desce a rua principal até Sasquatch & Friends. Uma mordida de cachorro atômico saindo. Pega! Quem
pegou o gatinho? Foi esse aí que matou o Ed, pegou a Kirikiri dele. Não vai morrer, vadia! Ah, minha. Vamos detonar, Vila Lata! Tomara que você pegue pavor virose e robô. Mais cascas grossas! Uma mordida de cachorro atômico saindo. Pega! Garoto bom! É, você é um garoto bom, né não? Vai, está perto! É só voltar para Sasquatch! Puta que pariu! Aí, Senna, se eu morrer protegendo um cachorro de mentira, eu vou ficar muito puto. Não tenho certeza de quem está protegendo quem nesse ponto. Continua falando. É um gato em você. Só se apressa. É só eu e você, cachorrinho. Vamos nessa! E a dinamite faz bum! Tomara que você pegue pavor virose robótica. É, você é um garoto bom, né não? Mordida de cachorro atômico saindo. Tanto assassinato, tanta morte, tanto morte. Pronto pra mais um? Tem ATs demais lá fora. Você tem que acabar com eles antes que a gente possa abrir as portas. Vantagem, cachorro! É, você é um garoto bom, né não? Responda, Doni! Não posso te negociar. Demais lá fora. Você tem que acabar com eles antes que a gente possa abrir as portas. Uma mordida de cachorro atômico saindo. Responda, Dori! Ah, não. Não vou te negociar. Área vazia. Certo, eu tô abrindo as portas.
Garoto bom! Também senti sua falta. Valeu, Sam. Você é o cara. Claro. Sempre que precisar. É, mandou bem de verdade, Sam. Ok. Precisamos convencer só mais uma pessoa a ajudar e aí podemos começar a construir sua hélice.